Mano, pega a pazinha lá pra mim, por favor. Eu não. Joga pra debaixo do tapete, pô. Tá doido? Pega lá, vai. Irmão, eu faço isso desde antes de tu nascer. Mamãe nunca descobriu. Tá bom. Bonito! Então é você que faz isso. Eu falei que eu ia descobrir um dia. Que decepção, hein, mano? E quando eu era filho único, a senhora ainda colocava culpa em mim, hein, mãe? E eu te peço perdão por isso, filho. Isso nem faz sentido. E cala a boca que calado você ainda tá errado ali.